Hi, my name is D-Lopes and I see you brought some friends. This my nigga Johnny, oh, you girls in love with him. Olá, meninas, hoje eu vim trazer pra vocês mais um Vamos pra Cozinha Lili. E hoje tô gravando na minha casa, tá? Então eu espero que a iluminação esteja boa. E vamos lá fazer o famoso bolo de morango da Lili. Então, eu sempre começo fazendo meu bolo de minha torta de morango um dia antes, tá? Chocolate. Chocolate vai ser depois. Então, vamos lá. Eu começo sempre com um morango. Eu comprei duas caixas de morango, tá? Só que eu reservo alguns morangos, que é pro final. Quando vocês comparem as caixas, repare bem. Quatro morangos vieram podres, né? Então fica lá. Eu tirei os morangos que eu ia usar pra agora, que tá aqui no pratinho. E separei esses daqui que ia ficar em cima da minha torta. Mas isso aqui é pra amanhã. Então aqui eu já lavei os morangos, tá? E agora eu vou tirar essas folhinhas. Eu corto eles em pedaços, tá? Em cubinhos. Por que eu começo um dia antes? Porque eu preciso da calda do morango, tá? Que é para regar a nossa torta. E também para fazer o recheio. Então eu preciso da calda. Certo. Não repare o cabelo. Ainda estou com hidratação no cabelo. Vou tirar daqui a pouco. Mas vim gravar logo para vocês para aproveitar a iluminação. Então eu vou cortar aqui os morangos. Tudo em pedacinho. E daqui a pouco eu volto com vocês. Para dar andamento à receita. Certo. Eu já cortei o morango, tá? Fica assim. Piniquei bem, tá? Tem gente que gosta de fazer a calda dele, deixando uma hora e meia. Eu prefiro fazer de um dia pro outro, porque aí eu tenho mais calda e ele solta mais água ainda, tá? Então, o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou colocar 6 colheres de açúcar. 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou misturar aqui assim, tá? O açúcar mesmo. E vou deixar ele na geladeira de um dia pro outro. Eu vou colocar mais 2 colheres. E aqui ele vai soltar toda a água dele. Tá? Aqui ele vai soltar a água dele, que é água que precisa da calda pra poder regar um pouquinho. E eu vou colocar 2 dedinhos de água, tá? Filtrado aqui. Pronto. Então, aqui eu botei já o açúcar com a calda, minha caldinha, tá? Amanhã ela tá prontinha, eu só vou tirar os pedaços de morango e aproveitar a nossa calda, tá? Então aqui vai pra geladeira e vamos dar início ao nosso bolo. Vamos pra nossa segunda parte da nossa receita, tá bom? Como eu falei a vocês, eu gosto de começar a minha torta de morango de um dia pro outro, tá? Então, vamos lá pro nosso recheio. Eu vou precisar de leite líquido, maisena, margarina, creme de leite, leite condensado e os morangos em pedacinho que eu deixei de um dia pro outro, que fica pro final da receita, tá? Eu já tirei a calda que eu quero, tá aqui nesse copo. Encheu até a boca, né? Então, vamos lá. Na panela, esse creme de leite, esse leite condensado aqui, ele é bem denso mesmo. Esse aqui, olha como ele é. É o Betânia. Então eu vou usar uma caixa de leite condensado. Aqui. Eu comprei esse daqui, mas eu não gosto dele não, porque ele é ruim saindo. Da caixa. Ainda tem leite condensado aqui dentro. Agora, vamos lá. Para uma caixa de creme de leite. Tá bom? Eu vou usar a mesma medida de creme de leite, eu vou usar de leite.
Eba, que lindo! Uma caixa. Tá bem. Só que esse leite eu vou fazer o seguinte. Eu já medi aqui uma caixa, tá? De creme de leite que eu vou dar de leite. Eu vou tirar um pouquinho só. Eu tô com o fogo desligado ainda, tá? Vou colocar aqui. E eu vou usar 2 colheres de amido de milho, tá bom? Que eu já vou dissolver no leite antes de jogar ali dentro. Então, 2 colheres de sopa de amido de milho. Primeiro vídeo de culinária é o bolo do meu aniversário na minha casinha. Pra Ana que pediu, né, Ana? Toda a mão posta uma receita gostosa e tá ansiosa pra ver a minha receita do meu bolo de morango. Então, gostei. Tá? E a margarina, que é 1 colher de sopa de margarina. É, tem gente que coloca uma gema nesse recheio. Eu não coloco não, tá? É, tem menina que perguntou se eu uso óleo pra fazer o bolo. Eu não gosto de fazer bolo com óleo. Nem bolo de aipim eu coloco óleo. Então, vamos lá. Depois de tudo misturado aqui, é aquele processo, mexer sempre, sem parar, tá? E quando tiver dando um ponto, eu volto com vocês, tá? Eu fico aqui mexendo, até dar o ponto. Quando tiver no ponto certo da gente desligar, eu volto com vocês, tá? Já chegamos já no ponto, tá? É, quando ele começa a ficar com a... parecendo um mingau, tá? Nesse ponto aqui, vocês abaixam o fogo e mexem por alguns minutos. Eu faço primeiro o recheio, tá? Pra depois eu cortar o bolo e começar a minha montagem. Por quê? Porque eu preciso que esse recheio esteja totalmente frio, que eu vou colocar os morangos, né? Então, ele aqui já tá no ponto, tá? Eu vou ver se eu consigo cortar o bolo em 3. Que aí eu faço uma camada só com esse recheio e outra camada com o morango e o recheio, tá? Vamos ver no que vai dar. Bom, eu vou deixar ele aqui esfriar, já tá no ponto, o ponto é esse aqui. Tá um ponto de mingau. Quem gosta de tomar mingau assim como eu adoro tomar mingau assim, parecendo pá. Então já sabe qual é o ponto de mingau, tá? Então esse ponto aqui, esse recheio aqui serve pra fazer qualquer torta, rocambole, né? Vocês podem acrescentar fruta depois, ou chocolate, ou coco ralado. É um recheio básico que eu faço sempre quando eu faço bolo, tá? Então, não é só pro bolo de morango, serve também para outros tipos de doce. Empadinha doce também, tá legal isso aqui. É, isso aqui com panqueca é uma delícia. Eu vou fazer umas panquecas doces para vocês, tá? Então, eu vou deixar esse recheio aqui esfriar. Enquanto isso, eu vou pegar o bolo pra poder a gente cortar. Então, ele vai ficar aqui esfriando. Quando ele esfriar totalmente, a gente volta com ele que eu vou colocar o morango nele. Então, é daqui a pouco. Eu dei uma cortada com a faca. Vamos ver se agora eu consigo com a unha, tá? Não! Eu não vou conseguir com a unha. Eu vou cortar ele com a faca. E depois eu volto com vocês mostrando como é que tá por dentro. Eu ainda não coloquei o morango. Então, eu parti o bolo ao meio. Eu não consegui partir o bolo com a unha. Eu tive que partir na faca. Ele solou. Mas isso aí é de leite, tá? Eu vou colocar um pouco do creme aqui dentro. Deixa eu espalhar. Não tem como meu bolo não solar. Todo ano sola. Mas fala ali na pena. Minha mãe que adora o bolo solar. Então, eu passei a primeira parte do creme. Tá? Em todo mundo. E agora, eu vou misturar o morango. Maria, aqui deixa dentro. Eu te contar uma coisinha. Pega aqui. Eu vou falar a boca. Rian, pera aí, Rian. Meu morango já tá aqui. E eu esqueci, sabe de quê? De colocar a calda. Vou botar o morango todo aqui dentro. E vou misturar. Ó, que maldade que eu tô fazendo com vocês. Esse recheio aqui, em um rancombolo, é uma delícia.
aqui, nosso recheio está bem, bem, bem. Maria? E agora eu vou desfechar. Aqui, né? Despejar, despejar, vou arrumar. Duas caixas dá pra fazer legal. Eu vou ter comprado três caixas separado. Geralmente eu faço com duas caixas e dá. Mas como a maioria do vieram alguns morangos podres, já apodrecendo, então eu não quis colocar. Mas duas caixas só pro recheio dá, e uma caixa para confeitar. Meu chantilly ainda tá no congelador. Eu não vou cobrir ele agora, tá? Eu vou deixar pra cobrir ele lá pra meio-dia. Porque eu só vou partir ele lá pra umas 3 horas da tarde, 4 horas da tarde. É que eu vou partir ele. Então, meio-dia eu vou colocar a cobertura, que é o chantilly, tá? Então aqui tá bom. Aqui, se eu já tivesse com o chantilly batido, eu ia colocar o chantilly por cima pra ficar ainda mais ruim. Bom, a minha cala tá aqui. Por favor, vou tirar aqui melhor aqui. A minha falta aqui. O que eu vou fazer aqui? Isso é Maria gritando, tá, gente? Eu vou furar o bolo. Furo o bolo todo. Meu bolo solou mesmo. Ele solou. Ah, ela tá gravando pro aniversário, então eu vou solar, né? Então, ele solou. Aqui é o cara. Sacola aqui pra regar bolo. Era pra ter feito isso no outro também, só que eu esqueci. Tá? E você rega todo mundo. É por isso que eu não boto muito açúcar no bolo. Porque o recheio já é doce e a calda tá açúcar puro, então. É por isso que eu não boto muito açúcar no bolo. Vou botar aqui. Maria fazendo participação especial no nosso vídeo. E vamos colocar o nosso bolinho aqui em cima. Vou fazer assim. Ei! Ah, que beleza! Ele tá aqui em cima, tudo bonitinho, lindinho. Né? Então, eu vou deixar ele aqui um pouquinho. E daqui a pouco eu volto com vocês ensinando a fazer a nossa cobertura de chantilly. Eu já comprei o chantilly, caixinha, eu comprei 3 caixinhas de chantilly. Que eu coloco, tem que ficar na geladeira por 12 horas, tá? Então na hora que eu for bater uma batedeira, que eu tiro o chantilly e volto com vocês para finalizar o nosso bolo de morango. Beijo, beijo. Eu coloquei o chantilly aqui, já na batedeira, tá? Eu usei 3 caixinhas dessa aqui, de 200 ml. Tá bom? Essa aqui, 200 ml, 3 caixinhas, também tem da caixinha grande. Aqui pede para colocar na geladeira de um dia para o outro, no caso 12 horas. Ou colocar por 40 minutos no congelador e 30 minutos no freezer. Eu esqueci de tirar a caixinha do freezer, então ele congelou, mas eu deixei fora um pouquinho daquela derretida básica e agora eu vou bater ele. Tá? Você bate ele na velocidade média, até ficar na consistência que você queira. Então, eu já vou começar a bater. E vou aumentando a velocidade aos poucos. Tá? Então eu vou batendo aqui. Quando chegar na consistência que eu quero, eu volto com vocês pra gente confeitar o nosso bolo. Vamos lá. Eu tô chata e eu quero meu bolo rosa. Já bati, ele fica assim nessa consistência, tá? Se vocês quiserem, acho que vocês escolhem a consistência que vocês querem. Eu prefiro essa consistência aqui para poder rechear. Eu deixo ele nessa consistência. Eu vou aqui. Eu peguei um pouquinho de essência. Vou pegar um pouquinho de essência do sorvete, tá? O pozinho que minha mãe faz, sorvete de morango. Que a gente faz. Eu vou colocar esse tiquinho aqui. Joga pra mim, meu. Vou colocar esse tiquinho aqui pra vocês, tá? E vou bater novamente. E vocês verem a cor
ideal que vocês querem, tá? E fique. Ficando rosa, bem clarinho. Eu vou colocar mais um pouquinho. E colocar aos poucos, porque essa essência de manhã aqui, pra deixar o sorvete cor de... deixa eu ver, beterraba, é rapidinho. Então, eu vou colocando uns pouquinhos, pode usar também a linolina, tá? Aquele corante comestível. Eu tô usando o preparo de sorvete. Eu vou colocar só mais um pouquinho e pronto. Tá ficando um brogue. Bom, eu vou bater, vou misturar o resto, tá? E daqui a pouco eu volto com vocês para confeitarem o nosso bolo. Como eu não consigo confeitar com o meu bico de confeiteiro, porque o meu bico não é um saco, é tipo uma vasilhinha, eu faço com um saco de açúcar. Eu vou usar esse bico aqui, porque eu não achei os outros bicos, tá? Então, eu vou colocar aqui, eu vou abrir primeiro o saco mais, tá? Eu vou colocar aqui. Vou furar. Ele vai botar com uma tesoura. Tá? Ele vai botar com uma tesoura. Mas tudo. Pegar a ponta da forma que eu vou. Corta. Bom, eu vou furar e volto. Saiu aqui, já entrou aqui no saco. Então, eu vou pegar. Já vou na eu vou pegar aqui. Gente, desculpa se vai sair tremido, subindo e descendo, porque Kailane tá gravando e ela não consegue ficar quieta de jeito nenhum. Então, eu vou colocar aqui, tá? O chantilly. O nosso saquinho. E... minha mãe fez assim, você tá gravando nessa bagunça? Eu fiz tudo, ó. Era pra ser um bico maior, mas como eu não achei, vai ser. Então vamos lá. Eu vou começar aqui assim. Apertamos. Tá dando pra ver? Eu não sou confeiteira não, mas dou pro gás. Vou até inventar algumas artes. Tá vendo? Tá igual a minha cara, mas depois eu conserto os buracos. Eu vou confeitar o bolo todo, tá? Quando eu tiver terminando de confeitar, eu volto pra mostrar o resultado final pra vocês. E gravo mostrando como é que ficou por dentro o nosso recheio. Então, até daqui a pouco. Tá bom, meninas, terminei de confeitar. Eu tô tampando alguns buracos que ficou. Como eu falei, eu não sou uma confeiteira. Eu faço as coisas daqui pra casa, sai do meu jeito e é assim que eu gosto, tá? Eu acho que dona de casa tem que ser um pouquinho de cada coisa, né? Então, eu tô fazendo do meu jeito, que eu sempre faço. Meus filhos adoram, minha mãe adora. Eu adoro, é bolo de chocolate. Ninguém reclama. A semana eu faço bolo de chocolate, tá? Então, eu vou finalizar. Eu vou colocar alguns morangos aqui no meio. Queria que tivesse mais morango para eu poder brincar mais, mas infelizmente não deu certo, tá? Então tá aqui meu bolo para vocês. Eu agora vou tomar banho, me arrumar, porque tem outro vídeo para vocês, tá? Que é o Se Arrume com Lili, com a Lili, tá bom? E é isso aí, eu vou ter que jogar um pouquinho da calda
carinho. Tá, então, tá aqui meu bolinho de aniversário. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês façam a receita. Se fizer, me digam como foi que ficou, como foi que saiu. Eu tô toda melada, tá? Deixa eu pegar aqui. Esse aqui é o meu bolo. Parabéns pra vocês e muito obrigada pelo carinho de todas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que é Vem pra Cozinha com a Lili, especial aniversário. 32 anos com muito carinho, com muito amor. Ai, eu adoro meu aniversário. Então esse aqui é meu bolo. E fique ligado que vem o próximo vídeo, que é Se Arrume com a Lili. E eu vou mostrar pra vocês o que foi que aconteceu, parabéns e tudo mais. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau.